Olá, sejam todos bem-vindos. Eu sou a Caroline da Estrela Dourada Terapias e hoje eu estou aqui para ensinar para vocês uma limpeza espiritual para ser feita na sua casa de uma forma super simples e bem prática. O que você vai precisar? Uma vela palito branca, um prato ou um pires e azeite de oliva. A questão importante quando você for realizar essa limpeza é você colocar ela num local onde possa ser julgado por você como o centro da casa, tá? Então, por exemplo, o centro da casa fica na minha sala, então coloca no meio da sala. Você pode fazer também à noite, de um dia para o outro, deixar a vela queimando. Não tem perigo da vela pegar fogo, tá? Então, pode ficar tranquilo. Como você vai montar esse material? Você vai grudar a vela no prato ou no pires, no centro do prato. Quando você grudar, você tem que ter certeza de que ela está bem grudada. Por quê? Porque ao redor você vai jogar o azeite de dendê. Desculpa. Porque ao redor você vai jogar o azeite de oliva. E justamente por conta disso, o azeite pode acabar soltando a vela do prato. Então você tem que prender ela com bastante firmeza. Depois que você acender a vela, você vai fazer o seguinte decreto: Deus e Senhor do trono da fé, eu vos consagro esta vela e peço-lhe que irradiem sobre ela, girando ao seu redor um campo absorvedor de energias e vibrações negativas, purificando minha casa e a minha família. Amém. Esse é o decreto que você vai fazer. Você vai deixar a vela terminar de queimar. Depois que a vela terminou de queimar, você pode jogar o que sobrou no lixo, tanto o resto da vela, caso sobre, quanto o azeite de oliva. O prato você pode guardar para utilizar novamente, tá? Não precisa se preocupar. Esse decreto ele é feito realmente para que seja purificado e transmutado as energias dentro da sua casa e para que você sinta que essas energias negativas foram direcionadas para esse trono da fé, que é o trono de Pai Oxalá. Então é isso, pessoal. Espero ter ajudado, espero que seja útil para vocês. Se vocês ficaram com alguma dúvida, pode deixar aqui nos comentários que a gente responde, ou pode entrar em contato conosco através do WhatsApp. O nosso telefone é 11 960 28 6102. E até mais. Axé!